E aí, Pamela, vamos falar de benzimento mais uma vez? Vamos. A gente tinha conversado no carro, que eu tava te explicando por que que as benzedeiras sumiram no Brasil. E aí você falou, pô, isso seria um negócio legal, porque como que você vai de um Brasil que tem muito benzedeiro, uma benzedeira cada esquina, para um momento que você não acha mais? E essa ideia, ela surgiu quando a gente estava voltando na Arayan. Do Narayana da vez passada. Então vamos Sim. falar sobre. Mas você foi atrás para saber sobre isso ou não? Sim, Ah, fui. tá. Então vamos Fui. falar. Já pode ser o começo da nossa conversa. Também. Quando a gente vai estudar então o benzimento de forma antropológica e vai vendo também aqui no Brasil a legislação, a gente encontra vários motivos do porquê antigamente a gente tinha várias benzedeiras a cada esquina e hoje a gente não encontra mais. É, um dos motivos, eu imagino, que é assim, a distância, a dificuldade da pessoa chegar, vamos dizer, no farmacêutico, no médico, né? Era longe, elas não tinham meio de Sim, transporte, né? que aí é quando você tem, por exemplo, a visão da curandeira. A diferença de uma benzedeira e de uma curandeira é que a curandeira, ela domina mais de um tipo de técnica de cura, como, por exemplo, agarrafado, emplastro, a vaporização, o benzimento, o sacudimento, e aí, dependendo da pessoa que precisa, do que a pessoa precisa, ela vai e indica o que se fizer necessário. A curandeira também pode benzer, mas a benzedeira só benze. A benzedeira só bem. Você falou sacudimento? Ah, mas Sacudimento. então vamos explicar o que que é isso, gente. O sacudimento, ele é tipo bate-folha, só que quando você faz num ambiente, isso se torna bate-folha. O bate-folha é aquela É quando quando você está você. benzendo. Não, Não. é Ih, outra cada hora aparece mais um. coisa. É uma outra prática ancestral, onde você pega um chumaço de ervas muito mais robusto, e aí você vai batendo na pessoa, obviamente sem intenção de machucar, mas você vai batendo na pessoa. E aí isso vira sacudimento. Quando você faz isso numa parede de uma casa, por exemplo, isso vira batifolha. Existem várias linhas que usam o mesmo nome, mas independente, é uma grande quantidade de ervas onde você faz rezando com a intenção também, e aí você vai passando pelo corpo da pessoa ou até mesmo para limpar espiritualmente uma casa, que aí isso é batido nas paredes das casas. Olha só. Isso também foi uma das questões que acaba influenciando o sumiço das benzedeiras. O primeiro passo nisso é que as curandeiras, elas acabavam por suprir um papel do Estado, no sentido de saúde. Na pandemia, a gente mais que viu que o acesso à saúde é um privilégio. Quando estou falando de privilégio, estou falando de dinheiro. Então, pessoas que não tinham recursos para poder procurar um médico, ou até mesmo por conta da localização, um hospital mais próximo ser a 120 quilômetros, ou o único meio de transporte ser uma charrete, por exemplo, tomava uma picada de cobra ou tava alguma doença se manifestava, ao invés de ir num hospital, acabavam indo numa curandeira. Acontece que existe um movimento anterior que antecede a inserção de um crime que se chama crime de curandeirismo, que está previsto no artigo 284 do Código Penal, ainda vigente. E ele tem o inciso 1º, 2º e 3º, onde no inciso 1º ele fala prescrever, ministrar ou aplicar qualquer substância, habitualmente qualquer substância. Então, como que a minha bisavó vai fazer um banho de assento? Como que ela vai fazer uma garrafada para alguém? Como que ela vai fazer um emplastro para alguém? Se aplicar qualquer substância passa a ser um crime. No inciso segundo é onde entra efetivamente e que prejudica bastante a continuidade do benzimento, que ele fala usando gestos, palavras ou qualquer outro meio. Como é que eu vou benzer sem usar gestos, sem usar palavras ou sem qualquer outro meio? Esse crime ele foi instituído em 1940 no Brasil. Nossa, tão Isso. antigo. Eu pensei que era recente. Não. Ele foi instituído em 1940 no Brasil e ele acabou interferindo muito, porque se você, a minha bisavó, por exemplo, se ela fosse benzer e alguém fizesse uma denúncia, ela era pega, e ser pega significa ser presa.
É por isso que atualmente é tão difícil você encontrar uma benzedeira mais velha que tope conversar. Eu dou muita assessoria para pessoas que estão fazendo artigo acadêmico sobre benzimento, até mesmo documentário sobre benzimento. Aqui na zona rural, não sei como que é tanto, mas na zona urbana, na cidade mesmo, quando a benzedeira mais velha, quando eu digo mais velha, dos seus 80, 90 anos, sabe que o rostinho dela vai aparecer ou que o nome dela vai aparecer, ela simplesmente desmarca por medo ou pede para ser gravada de costas. Você acha que também não tem uma coisa que é da minha experiência, porque eu já gravei várias e vários, né, vencedores, vencedeiras, eles vão ser muito procurados e eles não têm esse tempo útil para atender todo mundo, né? Sim. Dá uma bagunça na vida deles, né? É por isso que eu digo que existe uma grande diferença do benzedor do mato e do benzedor da cidade. O benzedor da cidade, por exemplo, você tem portarias eletrônicas para passar, até conseguir chegar até você. Você tem o porteiro que trava lá na porta, até chegar você precisa passar por umas E duas, no três mato portarias. não E no tem. mato não tem, no mato você tem a cerca, abre e vem com o neném, atira cola pedindo para Como você você vai benzer. falar não, né? Que era o que acontecia na minha bisavó. Minha bisavó Rosária, ela morava em Extrema e lá no sítio, que ainda é da minha família, não tem porteira, não tem nem sequer portão. Então chegava o bebê lá, tira-colo, abria a porta da cozinha, que era só uma porta de madeira que você bate a mão e abre, e aí você pega a pessoa no susto, às vezes fazendo o almoço, pedindo pelo amor de Deus, benze. E aí como que você vai falar não? Pois é. Uma das questões que acabou interferindo, interferindo não, mas levando à inserção desse crime no Código Penal, foi um movimento de intolerância religiosa. Que estava associado ao que as religiões afro-brasileiras, Isso. é. Antigamente, quando você vai estudar o benzimento de forma antropológica, quem benzia aqui no Brasil eram as mulheres de alta classe social, mas ligado ao catolicismo. E aí, quando começam a surgir outras religiões, como por exemplo, religiões de matriz afro, ou até mesmo de qualquer outra vertente que não fosse, benzedeiras, param de benzer para não serem taxadas de macumbeiro. Ah, tá. As católicas, né? Sim. E eu falo que só macumbeiro pode chamar outro macumbeiro de macumbeiro. Sem ser pejorativo, Sem né? ser pejorativo. É. E aí, para que não me taxe de macumbeiros, macumbeiros estão fazendo a mesma coisa, eu vou parar de fazer. Só que quando você mexe com uma elite social, que tem uma ligação com a legislação, a reação normalmente de uma elite social é legislar sobre o tema. Sim. E aí, o que acontece é que você tem a inserção no Código Penal em 1940 do crime de curandeirismo. Obviamente que ele tem outras vertentes também, como por exemplo, galera do nada fazendo garrafada sem nenhuma instrução e acabando matando pessoas. Por exemplo, se você dá um chá de alecrim para uma pessoa que tem pressão alta, você mata ela. Então é uma coisa que precisava de muito conhecimento. E obviamente tinham charlatões que, né? Porém, o crime de curandeirismo e de charlatanismo são coisas diferentes. O crime de charlatanismo é quando alguém tira proveito, da sua fragilidade, te prometendo uma cura que, para a medicina atual não é possível e normalmente envolve dinheiro. O crime de curandeirismo, ele já é uma outra vertente. Mas como que eu não vou presa por benzer se esse crime está previsto lá? É isso que era a minha pergunta, né, Fia? Porque você nem se apresentou, né? Quem não viu outro vídeo, fala quem você é e o que que você faz. Então aí a pessoa vai entender por que que você está querendo se justificar já. Meu nome é Pamela Souza, sou benzedeira, neta, bisneta e tataraneta de benzedeiras. E eu sou facilitadora e fundadora da escola de benzimento que chama Florescer Bento. Meu objetivo de vida já há 6 anos e até Deus, onde Deus permitir que eu viva, é colocar benzedor na terra, com o propósito de, a curto prazo, colocar benzedor na terra e a longo prazo garantir que a tradição familiar seja retomada. Meu sonho é que um dia o meu trabalho não precise mais existir. Eu quero a mãe ensinando pro filho, a avó ensinando pro neto, para que a gente possa novamente encontrar
os benzedores a cada esquina como era antigamente. E enquanto isso não acontece, eu vou colocando benzedor na terra. O Florescer já está com mais de 2 mil benzedores na terra. E no último final de semana a gente pousou aqui em São Francisco Xavier para colocar benzedor na terra e já é planejado um ambulatório de benzimento para o pessoal de São Francisco Xavier, a 200 metros da Igreja Azul. Então, você estava falando como que você não é presa. Como que eu não sou presa, já que existe esse crime de curandeirismo, né? Em 1988 surge a nova Constituição Federal, que no artigo 5º prevê a liberdade religiosa. E quando você vai estudar as leis, eu fiz direito por 4 anos e abandonei a faculdade de direito no 4º ano. Trabalhei por 7 anos no Tribunal de Justiça. Quando você vai estudar a legislação, existe uma hierarquia legal, onde no topo da pirâmide está a Constituição Federal e na parte de baixo tem o Código Penal, Código de Processo Penal, Código Civil, Processo Civil. E nenhuma lei de baixo ela pode sobrepor uma de cima. Então, eu não sou presa, porque eu tenho a minha liberdade de crença, de fé e religiosa garantido pelo artigo 5º da Constituição Federal. Porém, existe uma lacuna de tempo muito grande. Esse crime de curandeirismo ele foi instituído no Código Penal em 1940. E a nossa Constituição ela é de 1988, a mais recente que a gente tem, que é a vigente. Então, você tem aí 48 anos sem uma guarnição. E que isso significa uma geração. Uhum. A avó do meu noivo, ela é benzedeira e ela levou 2 anos para me contar que era benzedeira. Sabendo que eu era benzedeira. E levou 2 anos para me contar e ainda me contou num tom de segredo. Olha. Eu lembro até do almoço que ela fez assim: ô, Fia, você é benzedeira, né? Eu falei, eu sou, vó. Eu também sou, mas não conta pra ninguém, não. Eu falei, mas por que que não conta pra ninguém, não? Aí, eu comecei a procurar benzedeiras mais velhas. Então, mas o que que ela te respondeu quando você perguntou por que não conta pra ninguém? Elas não costumam justificar. Ela não me justificou. Não te justificou? Não, simplesmente pediu pra que não contasse pra ninguém. Ela falou que ela era proibida pelo marido de benzer, porque se soubesse não teria paz, seria a gente batendo na porta. Ah, mas então isso já é uma explicação plausível pra mim. Sim. E aí eu comecei a procurar benzedeiras mais velhas, né? E elas simplesmente, não é que elas sumiram, é que elas estão quietas. Ah, isso é interessante, né? Elas não sumiram, elas estão quietas. Adormecidas, talvez. Sim. E aí o que acontece é que o que eu percebo quando que a benzedeira ela se fecha para não atender todo mundo como era, é quando você vê também o nível de segurança e a sociedade como está hoje. Puxa, não tinha pensado nisso. Como que você vai receber em casa uma pessoa, você sendo uma senhora idosa, você vai abrir a sua porta para um ser que você não conhece? Eu tô em São Paulo e quando eu vou benzer presencialmente, eu sempre tenho alguém comigo, porque eu não sei quem é a pessoa que tá na minha frente. Uhum. Eu não sei se ela me oferece um risco, eu não sei se ela vai querer me roubar, eu não sei se ela vai querer, não sei o que ela vai querer fazer. Então você não acha que você tem proteção total, né? O que você não, tá dizendo. Não, não. Ninguém não, tem. Não, não. Porque alguém pode... Nada impede de alguém ver que existe uma benzedeira que atende num local específico e que atende sozinha. E aí? Aí entra na sede da escola para ser benzido com qual intenção? Né? Então, a falta de segurança também, a sociedade como ela está atualmente, infelizmente, a gente sempre leva por esse lado da segurança pessoal. Então, sim, quando eu vou benzer presencialmente, é sempre acompanhada com um grupo de benzedores. Agora a gente vai voltar a benzer, que deu uma aliviada na pandemia. A pandemia não acabou, mas deu uma aliviada. E a gente vai retomar com os ambulatórios presenciais, mas sempre em grupo. Porque eu, sendo mulher, principalmente, e pequenininha, 1,5 metros, eu não sei quem vai pedir benzimento pra mim, eu não sei quem vai entrar e quem vai ficar numa sala comigo. Eu não conheço a pessoa, eu não conheço a índole da pessoa. Então existe essa questão também.
Mas estudando, eu percebi que uma coisa que infelizmente impede bastante do benzimento estar tão ativo é a falta de política pública, e que é um movimento muito descentralizado no país. Aí eu conheci um grupo de senhoras benzedeiras que literalmente viraram no Jiraya. Elas se reuniram, faziam reuniões regulares, e o neto de uma delas era advogado. E aí ele conseguiu, junto com o município de Rebouças, no Paraná, criar uma lei que foi promulgada em 2012, ela foi desenhada em 2010, que deu carteira de agente de saúde pública. Eu acho que eu já vi sobre isso, apareceu na internet. E aí tem a fotinho das benzedeiras assim, segurando a carteirinha para poder benzer dentro do SUS. Mas isso não é uma coisa a nível nacional, isso é muito, muito localizado. Muito localizado. É. No Rio Grande do Norte, por exemplo, as benzedeiras são consideradas patrimônio cultural e material, mas no Rio Grande do Sul não. Em Florianópolis você tem o mapeamento das benzedeiras. Em Minas Gerais, em Belo Horizonte, você tem o mapeamento de uma universidade. Mas, por exemplo, em outras regiões do país, não. Então, isso acaba prejudicando até o incentivo mesmo. E aí, quando você vai perceber o papel de uma benzedeira na atual sociedade, é só a gente ver, por exemplo, o nosso modelo econômico. O nosso modelo econômico atual é o capitalismo. E o capitalismo, ele tem como objetivo captar recursos para gastar. Então, você tem o iPhone 13, mas, pelo amor de Deus, lançou o 13 Pro. Você não pagou nem a segunda parcela, você precisa do 13 Pro. A partir de então, quando isso acontece, acaba que o seu tempo vira dinheiro. E existe essa expressão, tempo é dinheiro. Sim. E aí a gente perde o que é mais sagrado, que é o contato humano, que é a troca, que é o olho no olho, que é a liberdade de você poder amar quem você ama e de compartilhar tempo de vida, que é finito e sagrado, mas que é finito e que vai acabar. Você perde a liberdade do que fazer com o seu tempo. E aí, a figura de uma benzedeira é a figura de uma pessoa que, sem ganhar nada em troca. Então, isso é importante frisar, né? Sem ganhar nada em troca. É. Sem ganhar nada em troca. Nada financeiro. Nada financeiro. Nem presente a gente aceita. Não deve aceitar? Mas você não pode falar assim, olha, eu aceito que você quer me dar uma galinha, mas não por causa do benzimento. Aí pode. Eu tive uma aluna uma vez que ela chegou e ela me veio com uns pãozinhos de mel. E eu falei, ai, eu tô tão feliz que você me deu os pãozinhos de mel logo que a gente começou, porque se você me desse esses pãozinhos de mel depois, eu não ia poder aceitar. Um paralelo a isso é, existem tempos da figura da benzedeira. Tem a benzedeira, a dona Ana, que ela mora em São Bernardo do Campo e faz fila no quarteirão. Essa senhora, ela benze das 6 horas da manhã até as 10 horas da noite. As benzedeiras mais antigas eram pessoas que se dedicavam à comunidade, então era ela que passava a pomada, era ela que aplicava a injeção, era ela que benzia a parteira. A partir de então, era de bom tom que você levasse 10 reais, um saco de arroz, um saco de feijão, para garantir a sobrevivência dela. Agora, o que não pode é o benzimento virar lucro. Legal, isso é uma visão interessante. É um outro ponto. Sim. Eu tive uma aluna que ela tinha uma dificuldade, estava passando por uma dificuldade financeira, o filho dela estava com quebranto, e quebranto dói. Em adulto dói, mas em criança dói mais ainda. Levou na benzedeira, a benzedeira cobrou 100 reais para benzer a criança. E aí ela falou, eu não tenho. E aí a benzedeira não benzeu. Uau! Eu falo, gente, nem me apresenta, porque a pele, ela já brilha de ódio, assim. O que, que você tá na raiva? Nem me apresente, porque a vontade que eu tenho de bater é muito grande. E aí, ela, quando ela descobriu que ela poderia também ser uma benzedeira, eu falei pra... A mãe dessa criança, minha aluna. Eu falei pra ela, pois venha,
E aí no final do benzimento ela falou assim: "Eu vou bem, eu vim aqui para resgatar o benzimento, para poder benzer os meus filhos e para poder benzer todo mundo que me pedir que precisar, porque eu não quero que ninguém passe pelo que eu passei." E então existem situações e situações, cada caso é um caso. A benzedeira que dedica a vida a isso é de bom tom que você leve um saco de arroz, saco de feijão, não para lucro. Agora, vender o benzimento, sério? Você vende uma bênção? Sério? O benzimento, ele é uma bênção. Como que você precifica uma bênção? O benzimento, ele é manifestação de amor. Como que você coloca preço no amor? Sério? Você vai deixar um bebê com dores porque alguém não tem... Sério? Tá fazendo errado, bem. Ô Pamela, mas então, eu falando de você, né? Por exemplo, se você dá o curso a pessoa contribui quanto ela quer, isso? Ou você estabelece um mínimo para você poder viabilizar a Sim. coisa? Como que é? Existe uma contribuição para o curso, mas que ela não é obrigatória, ela não é um fator independente, ela não é um Limitante, fator limitante de né? É. forma alguma. A contribuição é uma contribuição num valor baixo. Ele é um valor tabelado, mas é um valor baixo, extremamente acessível, tão somente para que seja possível manter o projeto vivo. Para poder comprar os materiais para os alunos, para poder manter a sede para que esse trabalho continue. Mas se você quer resgatar o benzimento e você não tem condições financeiras ou está passando por um problema, meu bem, você vem do mesmo jeito, não tem problema nenhum. A gente tem um programa de bolsas muito extenso para poder acolher qualquer pessoa que queira. E aí, quando você vai para aquela visão que eu estava falando de uma sociedade capitalista que coloca como tempo é dinheiro, a benzedeira ou o benzedor é um ser humano que, sem ganhar nada em troca, ela dá do seu tempo de vida, que é sagrado e finito, para ouvir do problema ou das dores do outro, sem ganhar nada em troca. E normalmente um outro que você nunca nem sequer viu, nem sequer conhece. E aí, como que é essa figura neste modelo de sociedade? Sim, Você tá é. achado como trouxa. Você tá achado como... Mas você não tá ganhando nada. Por que que eu tenho que ganhar alguma coisa? Ganhar não significa só dinheiro. Eu brinco que o benzedor é um grande colecionador de história. O que a gente... Também. Ai, cara, o que a gente escuta de história... Ai, conta então. Conta uma, vai. Já que você falou de história. Existe um sigilo. Não, mas você muda Assim, alguma coisa, sim. nome, cidade, tudo, né? O que acontece entre benzedor e benzedeira... Entre benzida e benzedeira fica entre benzida e benzedeira. Mas eu vou contar... Conta uma de Portugal. Eu vou mudar Isso, muda nomes. lá. Eu vou mudar nomes. Teve um caso de um homem que ele passou comigo. E isso. Oh. Teve um caso de um cachorro. Teve um caso de um cachorro babo com outro cachorro. Olha lá. Desse tamanhinho, tá achando que vai brigar com a outra, né? Tem outro cachorro ali? Tem Tem um aqui, cachorro, você ó. nem tava vendo, né? Ela quem? A Pamela? Ah, você achou que era? Vamos lá, A vamos conversar Kiara. com ela. Vamos conversar com Vamos ver ela. se vai Deixa eu dar uma. conversar. Vamos ver se dá liga. Deu. Deu? Vai dar. Vem cá, vem cá, vem cá. Tá terminando aqui? Hã? Tá terminando aqui? Já atrapalhei tudo? Não, não. Tudo bem. Não, mas isso aqui vai entrar na história. Não, eu ia te perguntar se dava pra você ficar com ela, porque a mamãe vai me atender agora, vai fazer uma... Não, dá pra ficar, ué. Dá. Então agora nós temos mais uma participante aqui com a gente, a Kiara, né? Kiara, é a Kiara! Vamos. Mas você vai ficar segurando na mão? E se a gente amarrar ela, será que não é melhor? Ah, eu acho que ela fica bem. Você acha que vai? Acho que vai. Então vai, você que sabe. Teve um caso
que às vezes você acha que o seu problema é muito gigante e o que os seus benzidos te ensinam é que eles não são tão gigantes assim. Teve um caso de uma moça que ela sentou na minha frente e ela falou assim: já tentei me matar várias vezes, minha irmã fala que eu não sirvo nem pra me matar e a minha mãe não fala comigo. Não sei qual é o contexto dessa família e também não sou ninguém pra julgar, mas você percebe que às vezes a pessoa do seu lado pode estar pensando isso. E o nível de desconexão que a gente acabou alcançando em simplesmente não ter um olhar com o outro. E essa pessoa, ela pode estar sentada do seu lado. Sim. Passando por isso e você não tá vendo, porque você tá grudado numa tela de celular. Então, ser benzedeira pra mim, ela me reconecta muito com o sentido de humanidade, de ser alguém pra alguém. Teve outro caso de um moço que eu atendi, que ele chegou, ele me deu uma rosa vermelha e perguntou: eu posso contar a minha história? Eu falei: pode. E aí ele contou que quando pequeno ele foi escravizado pelos pais e que ele era obrigado a esfregar uma panela de pressão com 5 anos de idade. E se a casa não estivesse arrumada e aquela panela não estivesse brilhando, ele apanharia de fio de ferro. E ele apanhava até ficar desacordado. E aí você fala: meu Deus do céu, que força que você teve que ter pra estar aqui e pra contar essa história pra alguém que você nunca viu na vida. Ele conta que ele um dia, de tanto apanhar, ele desmaiou, acordou e saiu correndo sem rumo, até que bateu em alguém e esse alguém acabou o adotando e o criando. Olha, saiu sem rumo. Ele saiu sem rumo e correu por muito tempo. E desnorteado. E aí ele parou em alguém. Em que contexto que você consegue ouvir essa história? Sim. O que, que você precisa fazer pra ouvir isso? Vai. Então, o que o benzimento proporciona pra mim é esse nível de intimidade, de graça com as pessoas. Nessa confiança de alguém contar a maior dor, o maior trauma, por você simplesmente ser um benzedor ou uma benzedeira. Eu lembro que aquele dia eu falei: nossa, tô passando por um problema tão grande. E aí, a hora que essa pessoa senta na minha frente, me oferece uma rosa vermelha e pergunta: posso contar a minha história? E ela conta, você fala: seu problema fica desse tamaninho, né? Eu não tô passando por problema nenhum. Acontece muito também de diferenças de como você percebe que pessoas não conversam entre si. Uma vez um casal veio pra se benzer comigo. Ela falava que o marido não prestava atenção nela. E o marido falava que estava muito preocupado com a transição de carreira. Eu falava: vixe, alguém não está conversando em casa, né? Porque se sentasse para conversar, entenderia que não é nenhum nem outro. Mas não é papel da benzedeira fazer essa conciliação. Não, não. Então, é isso que eu te perguntar, porque não. Já começou a aparecer uma terapia, né? Não, o papel da benzedeira é benzer. Tem benzedeiras que levam... Mas você escuta também. Escuto. Escuta, então você não dá palpite. Não. Eu não dou minha opinião nem que solicitada. Nem que solicitada. Não. Ah, porque tá. O que acontece? A benzedeira, ela acaba sendo, para essas pessoas, uma figura de autoridade. Por essa confiança de graça, eles nos pedem opinião e não questionam o que tá falando. Então, tem benzidos que chegam pra mim e perguntam: posso vender meu carro? Meu marido tá me traindo? Consulta, né? Acabei de chegar em São Paulo, minha vida vai dar certo? Meu bem, não sei. Uhum. E você é muito tranquila, sempre foi, sim, quando, em relação a isso. Sim. Não teve nenhuma vez que você caiu em tentação de dar algum palpite no começo? Não. Não, não, não. Você já sabia que não era? Eu já sabia que não podia. Porque se a pessoa vende o carro, e aí dá qualquer problema, eu só vendi o carro porque você falou pra vender. Tá, mas isso aí você teria que pensar. Mas isso já veio da sua ancestralidade? Já te informaram sobre isso. Sobre, né? Não dar pitaco na vida de alguém que você não conhece, principalmente ocupando um papel de autoridade, de autoridade, né? Que o benzido te dá.
Porque qualquer problema... Ah, foi a benzedeira. Meu marido tá me traindo, aí você vai lá e fala que tá. Aí, uma coisa é alguém falar, seu marido tá traindo. Outra coisa é uma benzedeira falar, seu marido está traindo. Sim. É motivo da pessoa chegar pedindo divórcio. E vocês, não é isso que tá acontecendo. Quando a gente entra no benzimento, a gente percebe que existe um papel de responsabilidade sobre o que você fala muito grande. Uma benzedeira benzeu uma bisavô e falou que ele morreria embaixo de uma carreta, de um caminhão, do lado de uma palmeira. Nossa. Ele morreu com 96 anos, no dia da minha primeira aula do Florescer Bem, no momento da primeira aula. E não foi numa carreta. Mas todas as vezes que ele precisava atravessar, o coração ficava miúdo. Falei, ai meu Deus, será que é agora? Será que é agora? E nunca foi. Falaram pra minha tia, uma benzedeira benza minha tia, falou que ele não passaria da, que ela não passaria dos 35 anos de idade. Como você fala isso pra alguém? Ainda mais alguém que não vai questionar o que você fala. Sim. Como que foi a véspera do aniversário de 35 pra ela? Como foi 365 dias da vida dela? Então, uma palavra de uma benzedeira mal colocada pode acabar com a vida de alguém. Essa benzedeira que benzeu minha tia, que eu não quero conhecer, ela acabou com 366 dias da vida da minha tia. Então, existe essa responsabilidade muito grande sobre o que você fala. E aí o silêncio é o melhor amigo. Quando você vai nas benzedeiras mais antigas, elas não te dão muita bola, não. Malema pergunta teu nome, arruda na cara e vai com Deus, fi. Vai com Deus, é. Porque é a sua vida. Tá. E a sua vida, ela precisa ir de acordo com as suas escolhas. Não terceirizar escolhas. Uma coisa triste que acontece, às vezes eu recebo pessoas que perguntam assim, você me benzeu? Claro que te benzi. Como que eu tô? Imagina o nível de desconexão que essa pessoa tem que estar consigo mesma para ela perguntar para um terceiro via WhatsApp. Como via WhatsApp? Sim. Uau. Como eu tô? E aí eu devo perguntar, eu que te pergunto, como você está se sentindo hoje? Então, essa responsabilidade, ela é muito, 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 muito grande. Por isso que na grande maioria eu recorro ao silêncio. Não faço muitas recomendações, faço recomendação de reza, acender vela pro anjo da guarda, dentro do que for da fé. Rezo junto com a pessoa, mas tomar decisões por ela, acabo ou não acabo meu casamento, vendo ou não vendo meu carro, meu marido tá ou não tá me traindo, meu bem, isso não. É a tua vida. Vai gente de todas as correntes religiosas se procurar? Vai. Inclusive evangélico. Inclusive evangélico. Escondidinho, né? Eles vão em off. Ah, eles vão escondidos. Vão. Ai. Mas vão sim. Porque o benzimento, ele não depende de uma religiosidade, de forma alguma. Sim. O benzimento, ele é uma bênção. E a gente entende essa bênção como o que a pessoa precisar. Mas ele não tem nenhuma religiosidade específica. Até a religião que a pessoa tem, ela ter ou não ter religião, não é algo que importe. Sim. O que importa é que na minha frente tem uma alma, tem uma pessoa que tem uma vida da qual eu não sei absolutamente nada sobre, que tem uma história que eu não sei nada sobre, que nasceu num tempo completamente diferente do meu, mas que está sofrendo, porque ninguém procura uma benzedeira porque a vida está sensacional, e confiou a mim um tempo precioso da vida dela, que nunca mais vai voltar. E confiou para contar para mim essa dor dela. Então, por esse simples fato, eu preciso honrar essa vida que está na minha frente. E essa vida, pouco me importa a religião que ela tem. Não me importa se ela bate cabeça ou se ela acende uma vela. Não me importa. Não me importa se ela, que tipo de música que ela gosta ou deixa de gostar. Não me importa a comida favorita dela ou não. Não me importa o tipo de série que ela assiste ou se ela assiste ou não assiste série. Não me importa o que ela faz com o tempo de vida dela até chegar até mim. Me importa ela. E ela é muito mais que uma religião. Ela é muito mais do que... As que... crenças dela. Tudo. Ela é muito mais que tudo isso. É isso que a benzedeira olha. E vou te fazer uma pergunta. Não sei nem se eu vou saber fazer bem feito a pergunta. E claro, você vai responder se der pra responder.
Você consegue perceber se a pessoa vem carregada, se a pessoa vem mais leve? Sim. Isso você consegue? Isso eu consigo, mas não comunico. Você também não comunica, não. Lógico, é. Mas mais que isso você consegue perceber, não? Consigo, mas não comunico. Não comunica também. Não comunico. Eu me resumo à minha função de benzê-la. Uhum. Tento fazer o máximo possível para aliviar a questão que ela trouxe, mas eu não comunico porque senão acaba caindo nessa visão de oraculista, acaba caindo nessa, sim, visão de vidente, claro, acaba caindo, e não é, mas o foco. Uma, você já falou que não, né? Mas não. Eu queria saber se você, como pessoa, você acaba vendo mais do que você, sim, comunica, sim, né? Sim. A grande maioria das vezes. Mas é uma escolha não... É, não falar nada, não, né? Porque senão a pessoa fica dependente. Não, claro, é. Não, acho que você tá me falando uma coisa bonita que eu tô aprendendo, né? Porque eu sou muito palpiteiro. Eu dou palpite em tudo, uhum, não é só em receita, é na vida dos outros também. Entendi. E eu acho que é tão sábio, né, a gente saber se calar e talvez em algum outro momento, se for solicitado, falar ou não, né? Uhum. Mas eu me adianto muito para falar para as pessoas. Já pensou, Chico, se a pessoa vende o carro e dá ruim, e aí fala, só vendi o carro porque o Chico falou. Não, já teve vários que falaram isso pra então, mim. Eles voltaram pra mim, porque eu falava assim, o que você tá fazendo nesse emprego aí que você não gosta? Ah. Eles largaram o emprego, uhum, se deram mal, e depois vieram falar pra mim. Mas tem o contrário também, uhum, peraí, pra compensar tem o contrário. Eu acredito que a gente pode ser um grande incentivador de mudanças, mas no sentido de só encorajar o que a pessoa já quer fazer. Então, é. Mas não fazer com fazer que ela faça, né? O que a gente acha que é melhor pra ela. Mas eu nem desculpa, mas eu nem sabia que eu era essa autoridade quando eu falei pras pessoas, entendeu? Uhum. Talvez porque eu tava morando no meio do mato, eu era uma pessoa que eles julgavam corajosa, né? Uhum. Então eles me viram como uma pessoa que poderia dar um conselho. Sim. Existem relações de intimidade onde isso é admitido, mas para construir essa relação de intimidade entre dois seres humanos, exigem tempo e construção uma da outra, né? Sim. Com uma relação de amigos, pode falar, pô, cara, na moral, você toda vez que você fala como é que você tá triste, sério que você quer esse emprego? Agora, alguém que nunca viu, normalmente quando dá errado e terceiriza a culpa, isso é uma terceirização de responsabilidade. E aí dá ruim... Vai e joga a culpa em você. Na verdade eu não peguei essa culpa pra mim, né? Que bom. Não peguei. Mas eu vi o quanto que eu posso influenciar a vida de uma pessoa falando certas coisas, uhum, assim, com muitas... Sem pensar, né? Uma frase que eu repito pra mim o tempo todo, inclusive aqui no retiro, que é... Não é sobre mim. Uhum. Não é sobre mim. Nunca é sobre mim, não é sobre mim, não é sobre mim. A não ser que eu permita que seja, A não né? ser que eu permita que seja. Mas não é sobre mim. A grande maioria das vezes não vai ser sobre você. Quando a gente entra num sentido de unidade... Ontem no retiro teve uma vivência sobre tirar cartinhas. E a cartinha que caiu pra mim foi a cartinha de cooperação. E aí você percebe que no sentido de unidade, você é só uma pecinha no meio de um quebra-cabeça gigante. E você pode estar ajudando, só levando um copo de água, como fazendo uma vivência, como conduzindo uma vivência. Tá. Neste eu não estou conduzindo nenhuma vivência, como do outro. Mas eu estou ajudando em toda a parte atrás, para poder auxiliar as pessoas que estão fazendo a vivência, dar o melhor de si de uma forma tranquila. Não é sobre mim. Uhum. É sobre o retiro. Quando a pessoa senta na minha frente, não é sobre mim. É sobre ela. E se não é, e se é sobre ela e não é sobre mim, eu não tenho como. Até porque quando a gente dá uma opinião sobre, a gente tá falando da nossa visão. Sim. Quando meu pai, ele saiu de casa muito cedo, da minha vida muito cedo. E minha mãe engravidou muito cedo, com 17 anos de idade, foram obrigados a casar. E as memórias que eu tenho, quando meu irmão chorava, ele saía de casa porque ele queria dormir. E ele era um moleque, tinha 18 anos de idade. E aí, isso foi muito difícil pra mim.
Mas quando eu falo, posso contar com requinte de detalhes como foi pra mim. Ninguém nunca vai entender. Porque o que é difícil pra você foi construído em cima das situações que você foi exposto. Foi construído em cima do que você encarou como difícil. Se você me contar uma situação que foi difícil pra você, eu vou trazer o sentido de foi difícil das minhas experiências. Então nunca vai ser a mesma história. Quando alguém me conta uma história, eu a leio com o meu sentido de vida, baseado no tempo em que eu nasci, no ambiente em que eu vivi, nas pessoas e circunstâncias a que eu fui submetida, que foi completamente diferente das circunstâncias que você foi. Então, eu tenho um óculos da vida de Pamela. E você me contando uma história, é eu lendo a sua história com os meus óculos da vida de Pamela. O que acontece atualmente é que no acolhimento que a gente tem na sociedade de hoje, a gente entende como acolhimento vestir o problema que a pessoa está contando, e aí eu te dou como soluções o que eu faria se eu tivesse na sua pele. Mas, às vezes essa solução não te cabe. Uma vez eu fiz uma experiência com uma turma de alunos. Eu contei um problema para 21 pessoas diferentes. As 21 tiveram soluções completamente diferentes. Que legal esse experimento, hein? E aí, por quê? Eles vestiram o meu BO e deram respostas que eles fariam se eles estivessem passando por esse BO. E algumas me cabiam e outras não faziam nem sentido. Só que a gente tenta fazer é enfiar a goela abaixo. Por que que você tá com esse carro ainda, cara? Vende esse carro. Porque se você estivesse passando por essa situação com esse carro, você já teria dado fim no carro. Uhum. Mas essa pessoa não. Isso se inclui num casamento, isso se inclui num tratamento, isso se inclui em todo o resto. E quando você percebe que quando você escuta a história do outro, você tá, na verdade, lendo a história dele através dos seus óculos, de acordo com as suas experiências que você passou, dá pra entender se não é sobre mim. Acolhimento, às vezes a pessoa ela só quer falar. Você não precisa fazer nada a respeito disso. Eu tenho uma amiga que ela estava muito triste esses dias. E aí eu aprendi uma pergunta no curso de sentinela que eu tô fazendo, de Guardiões de Fim de Vida, que é: o que que eu posso fazer por você? Em vez de sair fazendo mil coisas. E ela me respondeu: nada. Você já tá fazendo, só me ouvindo. E aí quando a gente escuta o BO de alguém, a gente sente a necessidade de fazer alguma coisa sobre. Mas essa necessidade, a gente acaba fazendo alguma coisa sobre como se a gente estivesse vestindo esse problema, o que seria funcional pra mim. Quando eu tô muito triste, eu quero comer chocolate. Então, quando eu vejo alguém triste, eu quero mandar chocolate. Mas a minha amiga não gosta de chocolate. Então, grande valia é de você perguntar para a pessoa: o que que eu posso fazer por você? Uhum. Às vezes ela só vai te responder: quero colo, quero abraço, já tá fazendo. Antes de simplesmente sair fazendo alguma coisa. A melhor coisa que você pode dar para outro ser humano com o qual você compartilha um tempo é o seu tempo, é a sua presença. Porque ele é finito. A gente vai morrer. E sabendo que ele é finito, ele nunca mais volta. Hoje é um sábado, e esse tempo que a gente está compartilhando, você poderia estar fazendo qualquer outra coisa, eu também poderia estar fazendo qualquer outra coisa. E a gente, neste momento, se escolheu compartilhar esse tempo junto. E você está doando para mim tempo de vida, que é finito. E eu tô doando pra você tempo de vida, que é finito. Assim como as pessoas que vão assistir, vocês também estão doando tempo de vida, que vocês poderiam estar fazendo qualquer outra coisa. E aí, quando você tem essa consciência, você percebe que, cara, eu preciso me dar. Me dar e me dar, me doar, sendo o meu melhor. E o melhor é o que eu sou. Sim. E aí, vale a pena compartilhar o tempo. E aí vale a pena ter gastado esse tempo de vida. Ô Pamela, e quando você precisa de ajuda, como você faz? Quando eu preciso de ajuda... conta pra nós. Pode contar? Claro.
quando eu preciso de ajuda, eu infelizmente demoro a perceber que preciso de ajuda. Porque você é uma da que gosta de cuidar dos outros, né? Pois é. Mas eu comecei a perceber que quando a gente quer ser a fortona e quer cuidar de todo mundo, existem dores na gente que não é tratado com remédio. Existe dor na gente que é tratado com colo, que é tratado com escuta. Mas o outro não tem uma bola de cristal para saber. Uhum. Então a gente precisa comunicar. E a minha grande dificuldade é em comunicar que eu preciso de ajuda. Tô tentando mudar. Tá aprendendo. E tá ficando mais leve, sim. Mas quando você tem relações com qualidade, e quando eu digo relações com qualidade, são relações de pessoas que efetivamente te enxergam, a sua carinha denuncia. Uhum. Hoje eu acordei com uma dor de cabeça que, meu Deus do céu. Só da Ana Cláudia olhar pra minha cara, ela falou, que foi? Mas esse que foi só surge, só vem de alguém que tá presente no momento presente. E que conhece a sua cara quando você tá bem e que consegue identificar quando você não tá. Então, atualmente, o que eu tô buscando são... essa relação, de relações de qualidade. Sim. Porque às vezes a gente não tá bem e não percebe. Uhum. Eu sou uma pessoa ansiosa. Às vezes eu tenho crise de ansiedade. E às vezes eu não percebo que estou em crise. Mas o meu noivo já sacou como fica o meu padrão de comportamento quando eu tô em crise. Ele fala que eu pareço um ratinho correndo nessas rodas. E eu começo a fazer várias coisas ao mesmo tempo e não acabo nenhuma. E aí ele vira pra mim e fala, amor, você tá ansiosa. Mas eu não percebi que estava ansiosa. Aí que cai a ficha, quando ele fala. Meu Deus, eu tô ansiosa. Espera, quanto tempo eu tô ansiosa? Ah, eu preciso de colo. Pode ser Nutella também. mas pra isso, a gente precisa de relações de qualidade, de pessoas que realmente queiram nos conhecer. E aí você tem uma troca de tempo que vale a pena. Uhum. Aí fica legal. Legal. Aí fica bacana. Ô Pamela, vamos falar então da escola, né? Porque... É escola? É uma escola. É uma escola, né? Então conta um pouquinho da sua escola, porque eu não sei se a gente falou disso também. Não, só citou, né? Sim. O Florescer Bento é uma escola de benzimento que tem já 6 anos, foi fundado em 2016, que conta com mais de 2 mil alunos. E 2 mil alunos significa 2 mil benzedores na terra. Meu objetivo de vida é colocar benzedor na terra a curto prazo e a longo prazo garantir que a tradição familiar seja retomada. Eu quero de verdade benzedor a cada esquina. Passar o carro aí. Você quer um benzedor a cada esquina? Quero, como era que antigamente. Quero. Mas isso só vai acontecer se a mãe passar pro filho, se a avó passar pro neto. É um trabalho de formiguinha. Então eu dedico o meu tempo de vida, que eu sei que é finito, e ter essa consciência sobre a morte me ajuda muito a escolher como e com quem eu vou gastar o meu tempo de vida. Porque eu sei que a partir disso ele é um tempo sagrado. E eu escolhi dedicar minha vida a isso. É uma vivência onde a gente resgata a arte ancestral do benzimento. E eu falo resgata porque ninguém aprende a benzer do zero. O benzimento é uma coisa que já tem uma memória na sua alma. O Vô Antônio, que é o mentor espiritual da escola, ele fala que o benzedor já nasce benzedor. Mas esse conhecimento está adormecido dentro dele. E aí nessa vivência a gente resgata uma coisa que já existe. É muito mais um despertar do que realmente uma lembrança, né? É uma lembrança. Aprender, o verbo aprender, ele é de alguém que aprende uma coisa do zero. E ninguém aprende a benzer do zero. Você já tem memória disso, a alma já sabe disso. Então o que a gente faz é só auxiliar essa pessoa a relembrar uma coisa que ela já faz, que ela já fez, uma coisa que ela já tem. Existe uma contribuição financeira acessível, tão somente para que seja possível manter esse projeto vivo.
porque o aluguel da sede custa, o álcool para passar no chão custa, o detergente para lavar a louça da sede custa, a conta de luz da sede custa, os materiais para os alunos, vela, terço, caderno custa, mas eu também sou a primeira a me oferecer. Se você conseguir me ofertar um espaço seguro, com água, banheiro, todos os materiais que os alunos vão precisar, e se a única coisa que precisar for uma professora, eu tô lá. Legal. Agora, caso não, a gente pede essa contribuição, que caso você esteja passando por qualquer questão financeira, ou dificuldade financeira, ou não consiga fazer a contribuição, não tem problema nenhum, você vem da mesma forma. O nosso objetivo é colocar benzedor na terra. E para isso é um trabalho de formiguinha. Legal. Escutei contato, como é que faz? Você dá o quê? O contato pode tanto fazer pelo WhatsApp institucional da escola, que é o 011-94894-3684, ou também pelas nossas redes sociais, que é o @florescerbentooficial, tudo junto no Instagram, e no Facebook Florescer Bento. A demanda de mensagens é muito grande. Eu recebo por dia pelo menos 120 mensagens. 120? Você só se dedica a isso? Só. Não tem como dedicar outra coisa. Não, Preparar material sou eu. Comprar material sou eu. Preparar o material sou eu. Agendar com espaço sou eu. Montar conteúdo sou eu. Receber inscrição sou eu. Dar a aula sou eu. Tá parecendo Chico Abelha. Meu canal sou eu. Sim. Tudo que você vê no Florescer, responder as mensagens sou eu. Não tem ninguém que responda as mensagens do Florescer que não seja eu. Então, é um trabalho muito desgastante. Mas que é o que faz o meu coração bater quentinho. Então eu faço. Trabalho 16 horas por dia, trabalho. Cansa muito. Mas é o que faz meu coração. Quando eu coloco a cabeça no travesseiro que eu falo. É sobre isso. E então isso às vezes faz com que o tempo para responder as mensagens demore um pouco. Mas eu sempre, sempre vou te responder. Mas eu também te respondo quando eu posso te dar a atenção que você merece, que é a atenção plena. Então, eu nunca vou estar fazendo duas coisas ao mesmo tempo quando eu estou respondendo alguém. Porque a pessoa que me mandou mensagem, ela dedicou um tempo de vida para digitar aquela mensagem e está esperando meu tempo de vida também para responder. Eu não posso estar fazendo 35 coisas ao mesmo tempo. E às vezes eu não estou bem. Eu não me dou para ninguém se eu não estou conseguindo nem me dar para mim. E isso às vezes faz com que a resposta demore uns dias para chegar. E eu sempre respondo as mensagens das mais antigas para as mais recentes. Aí o que acontece, Chico, é que as pessoas desesperadas para receber a resposta ficam mandando oi, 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 chamada de vídeo, oi, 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 chamada de voz. Eu conheço esse histórico aí. E aí o que acontece é que a mensagem que já era para ter sido respondida, ela só tá indo para cima, cada vez que manda uma mensagem. Ah, tá. Ela vai pro topo. Entendi. E aí o topo é sempre o último respondido. Ou seja, a ansiedade não é benéfica nesse caso. Não é benéfica no processo. Eu sou um ser humano que também tenho 24 horas do dia só, onde dedico dessas 24 horas 16 para o Florescer. E o meu sonho é conseguir responder a mensagem no mesmo dia que ela chegar. Mas às vezes não dá. Porque se precisa resolver alguma coisa de livro, sou eu. Precisa fechar a agenda, sou eu. Precisa dar data para espaço, sou eu. Preciso comprar passagem para poder dar aula em algum... estado, sou eu. E você não encontrou nenhuma parceria nisso? Ainda não tem nenhuma outra Pamela? Não. Um clone? Ainda não. Similar? Genérico? Ainda não. Mas acho que isso é por minha culpa também. Porque você é muito centralizadora? Eu sou muito perfeccionista. Perfeccionista. E acabo caindo, infelizmente, numa arrogância que se eu não fizer, não vai sair bem feito. Eu sei como é. Ah, então isso é aprendizado seu, né, filha? Sim.
E aí, agora eu tô começando a entender que talvez a pessoa não vai fazer do meu jeito, mas ela pode fazer melhor. Talvez ela não vai fazer do meu jeito, e tá tudo bem. O meu jeito não é o único que existe para ser feito. E quanto mais eu tentar dar conta de tudo, menos eu vou dar conta. E aí, uma vez eu vi de um professor meu que ele falou assim, foi um tapa na minha cara. Que ele disse, a pessoa que tenta dar conta de tudo é a pessoa que não dá conta de si. E eu falei, ai. Soco na barriga. Pra que isso? Que ignorância! E aí agora eu percebi que. Ah, na hora você não percebeu que era pra você? Não, ele falou na aula e Sim, assim, mas você pega não que é puxa. teu. Não, doeu. O que dói em mim, eu pego que é meu. Porque É. É. se não doesse, não era meu. E aí foi quando eu comecei a perceber que, cara, tem ideias fantásticas, existem mentes fantásticas, e a minha mente não é a suprassumo. E aí agora eu comecei com os ambulatórios. Antigamente quem sustentava um ambulatório de benzimento, que é online, para pedir o benzimento é Ah, só. então funciona online Funciona. benzimento? Ah, isso é uma coisa que eu não sabia, gente. Não existe benzimento online. Ah, Ou não? não. É, mas é isso que eu tava entendendo. Não existe benzimento online. O que existe online é a forma de pedir. Então, se você pede pelo Instagram, você está pedindo por uma via online. Ah, tá. Se você pede pelo WhatsApp, você está pedindo por uma via online. É que nem antigamente que as pessoas ligavam para a benzedeira. Hoje querem fazer chamada de vídeo. Mas o benzimento, ele é feito benzimento de instância, que ele é feito com prato de Ah, tá. A pessoa ágata. pede, daí você desliga a ligação e vai lá fazer o benzimento para a pessoa. Isso. O Ah, tá procedimento certo. é feito no benzimento à distância, que ele é feito com prato de ágata, água, nome e data de nascimento da pessoa ou do bichinho. E aí a gente benze como se a pessoa estivesse na frente. Mas benzimento online, não. Online é só a forma que se pede. Tá certo, agora E aí entendi. a gente tem ambulatório de benzimento à distância, que durante a pandemia ele duplicou. Porque os pedidos de benzimento aumentaram demais e a gente não estava dando conta só um dia, né? E aí, os próprios alunos do Florescer, que são benzedores, benzem nesse ambulatório. A gente benze no mínimo 300 almas por ambulatório. Em um mês dá mais de 2.400 almas Como é benzidas. que funciona? Se vocês abrem naquele momento que é para as pessoas pedirem? Ou não, como que é? É, às terças-feiras, a gente coloca um post nas nossas redes sociais. Falando, hoje tem ambulatório de benzimento. Lá você pode colocar os seus dados, você pode pedir para si, para filhos ou para animais, ou para parentes que não consigam responder por si. Como por exemplo, seu pai está em coma, sua mãe. A sua mãe! Sua mãe. A sua mãe! A sua mãe, ela tá demenciada, por exemplo, a pessoa não responde mais por si. Quando a pessoa não responde mais por si, e você é um parente em linha reta, você Você pode pode pedir pedir por por ela. ela. Aí então, coloca nos próprios comentários. Um sustentador, que antigamente era só eu, aí porque não tava dando conta, faz a lista. E aí pergunta para os benzedores: olha, gente, hoje tem ambulatório, quem é que quer benzer? Aí são, os benzedores se voluntariam. A gente divide a quantidade de números que eles pedem. Tem alguns benzedores que querem benzer 40, tem uns que querem benzer 5, tem uns que querem benzer 15. A gente divide, faz duas listas. Em uma lista, a quantidade por benzedor e na outra lista, os nomes. E aí a gente abre o ambulatório e eles benzem e agora eles mandam as fotinhas. A gente Ah. abriu um destaque no Instagram que chama Ambulatório, que são as fotos dos pratinhos e dos altares de cada benzedor. Aí se o nome se escreve no papel também não. Sim. E é a coisa mais dengosa, porque você percebe cada um na sua sacralidade. Você tem em um a estátua do orixá, em outro você tem a estátua de Maria, e outro tem a estátua de Buda, e essas pessoas dedicando um tempo finito para abençoar outras pessoas que nunca nem sequer conhecem, que nunca nem sequer ouviram a voz.
Eu falo que o meu coração ele é salvo semanalmente. Porque se você acha que a sua vida, que a terra não vale a pena, a gente entra nisso, né? Que viver aqui não vale a pena. Cara, vai ver esse destaque. Você vê pessoas abençoando outras pessoas sem nunca nem sequer ter ouvido a voz, sem nunca nem sequer... Porque eles só recebem o nome de nascimento, e quem faz a lista é um sustentador. E aí, hoje existe uma equipe de 9 sustentadores. Ah, então você já tem umas parceriazinhas, tá aprendendo, né? Tô aprendendo. Porque quando a gente tenta fazer tudo, você não dá conta de nada. E aí nada fica bem feito. E aí a gente só adoece e perde essa felicidade aqui, ó. Tive que ter um dia depois do outro. Por quê? Porque tá ocupada. Tem dia que eu já acordo ansiosa porque eu já acordo tendo o quê? Nossa, hoje eu tenho que responder mensagem, eu tenho que receber o livro, hoje eu tenho que... É um porre ver a vida no tenho que. Porque você perde momento de troca. Você perde... Já tô há mais de uma semana para conseguir marcar um jantar com uma melhor amiga há muito tempo. Que insano isso. Por quê? Porque eu tenho que... Mas que drogas tenho que... Ô, Pamela, alguém te benze? Você vai pedir? Me benze, claro. Sempre que eu preciso de benzimento, eu peço para os meus alunos. Depois da vivência, a gente dá um apoio para a Adeterno. Para tirar dúvidas. Porque como é uma vivência extensa, é das 10 horas da manhã até as 7 horas da noite. O benzimento, o benzedor é alguém que acolhe uma alma humana em sofrimento. E você não tem como acolher uma alma humana em sofrimento sem informação, sem uma boa formação e sem conhecimento. Uhum. Então a cabeça sai deste tamanho. Mas a mente humana, ela não consegue pegar tudo de uma vez só. E aí a gente fica à disposição para tirar dúvidas. Sim. E aí tem um outro grupo, que é o grupo do benzimento. Para que os próprios benzedores também possam pedir benzimento para si. E aí quando eu não tô legal, coloco meu nome no ambulatório... Uhum. Coloco meu nome lá nos grupos de benzimento. Uhum. E aí a maioria das pessoas que me benzem são meus alunos. Ah, são seus alunos? São. Ah, você não vai procurar um benzedor especial? Eles são especiais. Não tem nenhum benzedor mais especial do que um benzedor do Florescer para mim. Mas não tem aquele que você se identifica? Existe isso, né? Olha, o que eu tenho nesse caminho, além deles, são as minhas irmãs de jornada, que são... duas mulheres fantásticas que eu confio muito no trabalho, que fazem um trabalho semelhante de resgatar o benzimento, mas com outras linhas, com outras vertentes, e que a hora que o pau tá pegando, eu falo, oi, tudo bom? Viu? Vem cá! Que é a Rose Careme Ponce e a Raquel Prats, que são pessoas assim que salvam meu coração a hora que o bicho tá... Olha, na moral, ferrou, viu? Ai, então tem, né? Tem, mas os meus dengue é meus alunos mesmo. Tem jeito, não, pra mim não existe benzedor mais especial que eles. E aí tem os ambulatórios presenciais, que agora a gente vai retornar. Por causa da pandemia a gente suspendeu. Que aí são os meus alunos também, e o benze junto comigo. E tem um ambulatório que eu tô querendo voltar, que se chama Benzimento na Rua. Pamela, você é muito louca. Benzimento na rua. É benzimento. Lembra na daquele rua. Movimento do abraço, assim? Você ia, lembro. Você ficava com cartaz na rua e fala assim, dou abraços. Abraços grátis. Abraços grátis, é isso aí. É. Vai ser benzimentos grátis. Grátis sempre é, mas... Mas tem que avisar, né? Porque às vezes a pessoa pensa, não vou porque vai ter que pagar. Infelizmente. Deve ser de alguma religião, né? Infelizmente, tem gente que manda mensagem perguntando quanto é o benzimento. Aí eu falo, poxa, se você tá me perguntando, já, né? É porque tem gente que tá cobrando. Que droga. O benzimento na rua, a gente vai lá pro meio da Praça da Liberdade, em São Paulo. Já fez alguma vez? Já. Avisa, a gente só suspendeu por causa da pandemia. Ah. Avisa que vai ter o ambulatório na rua, benzimento na rua. Vão os meus alunos comigo, né? Quem quer ir, sempre, claro, não florescer, ninguém é obrigado a nada. E aí... As pessoas vão porque seguem o florescer.
Mas o mais engraçado... Não, mas peraí, mas como que vocês anunciam? Nas redes sociais. Ah, tá, nas redes sociais. Mas é. Quando vocês estão na rua, daí então... o povo vê vocês benzendo, aí eles querem também. Querem. É a coisa mais engraçada do mundo. É. Porque aí... ver a gente balançando a ruda na cara dos outros, né? Gente. Aí fala assim... No meio da rua. No meio da rua. No meio da Praça da Liberdade. Aí fala assim, esse negócio que a minha avó fazia, é benzimento? É benzimento. Ai, tô procurando há tanto tempo, você me benze? Olha. Como tem pessoas que olham estranho assim, saem passando e acham estranho. É do mal. É do mal. Mas o que eu realmente quero é conseguir benzer dentro de posto de saúde. Uhum. As benzedeiras... Essas do Paraná, elas fazem isso, né? Elas têm uma carteira de agente de saúde pública que garante elas a liberdade. As benzedeiras têm um movimento que chama as Benzedeiras de Brasília, que elas conseguiram benzer dentro do posto. Eu moro em Santo André e antes de começar a pandemia, eu estava começando a viabilizar isso. Uhum. Porém, viabilizar no sentido de ir atrás. Porém, não é porque é uma cultura popular que não tem religião... que eu posso aparecer com uma cesta de arruda dentro do posto. Eu preciso conversar com a Secretaria de Saúde, eu preciso ter autorização do posto, do diretor do posto. Então não é uma coisa simples de ser feita. E aí é onde entra a necessidade de política pública. Porque a política pública, ela regulamenta a função da benzedeira. E você não tem nenhum problema com isso? Não. Não, né? Não. Eu que tenho. Não. Não, porque quando você falou, lembra na outra entrevista, você falou de escola, eu falei, mas como? O benzimento passa quando a pessoa identifica que a outra tem o dom e Sim. passa, né? É, o dom de benzer, eu acredito no dom. Você acha que todo mundo tem também, né? Eu acredito que o dom de benzer, ele vai se manifestar na vontade da pessoa benzer e na curiosidade dele. Isso já tem na alma dele. Mas eu tenho uma aluna... Que ela falou assim, olha Pan, quer brincar? Eu falei pra ela, ela falou assim, olha Pan, eu sou pianista. Deixa eu passar aí. Uhum. Ela falou assim, olha Pan, eu sou pianista. E eu, de verdade, toco muito bem. Eu tenho em mim o dom da música, mas eu precisei estudar 7 anos pra tocar do jeito que eu toco. Então, eu acredito num benzimento muito bem fundamentado no conhecimento, porque existe conhecimento pra isso. Existe fundamento teórico pra isso. Não é bagunça. Você tem artigo acadêmico, você tem muito artigo acadêmico sobre isso. A fonte do seu conhecimento não pode ser vozes que vêm da sua cabeça. Às vezes as vozes que vêm da sua cabeça pode ser uma voz louca. Então, você precisa de conhecimento. E existe conhecimento para isso. O que acontece no benzimento no Brasil é que ele é uma tradição oral. E nessa tradição oral é passado de boca a boca. Então você tem tradições de benzimento que, por exemplo, você não pode benzer com a mão esquerda. E tem tradições que não se importam com isso. Você tem tradições que chama bucho virado de bucho virado. E você tem tradições que chama bucho virado de ventre virado. E qual que tá certo ou tá errada? Ambas são válidas. Não. Ambas são válidas. Não tem nenhuma certa ou nenhuma errada. Tem tradições de benzimento que fala que você só pode benzer até as 6 horas da tarde. Aí eu fui atrás para aprender por que você pode benzer até as 6 horas da tarde e achei 4 respostas diferentes. Qual que tá certo, qual que tá errada? Todas são válidas. Eu sempre falo que no benzimento, quando você aprende uma coisa, você nunca pode colocar um ponto final. Porque sempre vai ter uma tradição diferente. Uhum. Então, aprender alguma coisa no benzimento, sempre coloca uma vírgula. Porque provavelmente vai ter uma tradição que se conflite. E para isso é necessário ter muito respeito. O que eu percebo... É que 99% dos meus alunos são pessoas, são benzedores de tradição interrompida. O que isso significa? 99%. Benzedor de tradição interrompida significa que você tem um benzedor na família,
que era um avô, um bisavô, por exemplo, e em algum momento essa tradição se acaba na família. E aí, infelizmente, pela percepção de cada um, que também é direito de cada um, tem pessoas que acabam acreditando que é melhor que o benzimento morra do que ele ser passado num curso. Porque se o benzimento ele é passado de família a família, dentro da família e não foi passado, é melhor que ele morra. Sério? Mas alguém ensinou essa primeira pessoa da família. Pode não ter sido num curso, mas alguém ensinou. E chamam de vivências, pode dar o nome que você quiser. No fim vai ser a mesma coisa. Mas o que eu incentivo aos meus alunos é... Se você quer mandar o seu filho pra mim, seu neto, pra tirar dúvidas, tudo bem. Mas ensina você, passa você. Pra que o seu filho passe pro seu neto. Pra que o seu neto passe pro seu bisneto. O fato é, a sociedade precisa de benzedores e benzedeiras. Outro fato é, não tem. Então o que a gente faz? Resolve este ponto. Resolvendo este ponto, num trabalho de formiguinha, a tradição familiar se retoma sozinho. Sim. Mas se esse trabalho não for feito... Tá. Você tá fazendo... Isso não se retoma. É. Entendi. E esse é o objetivo. Eu trabalho nisso e para o benzimento para que... O meu sonho é que um dia trabalhos como o meu, até mesmo o meu trabalho, não precise mais existir. Né? Eu trabalho para que meu trabalho seja desnecessário. Legal. Mas o fato é, precisa de benzedor ou benzedeira. Nessa sociedade insana que a gente está, com várias doenças que a gente nunca teve contato, como por exemplo o burnout, o esgotamento, essas crises de depressão, ansiedade absurda. Você precisa de alguém que te olhe e que te acolha e que te aceite e que te ame sem querer ganhar nada em troca. Só porque você é você, entendeu? Que você basta. E tem? Não tem. Então o que a gente faz? Encara os fatos e resolve. E aí, a gente tá resolvendo, colocando benzedor na terra. E tem gente que acha estranho o que eu faço? Tem. Tem gente que acha estranho... Eu fui primeiro. Tem gente que acha estranho não cumprir o arquétipo da benzedeira, que é aquela senhorinha, velhinha, curvadinha. Meu bem, é o que tem. Eu não consigo envelhecer. Eu quero, espero ter o privilégio de envelhecer. Mas eu não consigo envelhecer. Não vou ficar curvadinha, né? Vou contratar uma fisioterapeuta antes. Mas eu não consigo ser velhinha. E a benzedeira velhinha um dia teve a minha idade. E é isso que eu dedico a minha vida. A colocar benzedor na terra e a tentar abençoar qualquer um com o meu tempo de vida. Para que seja uma troca legal. Para que quando a gente morrer, eu acredito que a gente vai trocar uma ideia com Deus, né? Eu chamo Deus de grandão. E o Vô Antônio, que é o mentor espiritual do Florescer, ele fala que você vai ser sabatinado por Deus. Quando você morrer, na visão... É o julgamento da... Seria? Mas é um julgamento similar. Legal. Que ele mas vai... é um julgamento legal. É um julgamento legal. Legal é da lei, né? Mas ele fala que quando você morrer, Deus vai te fazer uma pergunta. Ele vai perguntar se você foi feliz. E ser feliz não está ligado à alegria ou euforia. Ser feliz está ligado a estar em paz. Como quando você termina um relacionamento, dói, mas você está em paz com a sua decisão. Isso é felicidade para ele, né? Ele fala que Deus vai perguntar se você amou, se você comeu, se você riu, se você curtiu todos os pôr do sol que ele pintou para você ver. E ele é o pai mais insistente, porque todo dia ele pintou um pôr do sol para você ver. E se você não vê, no outro ele pinta de novo. E, cara, ele pintou tanta imagem linda. Olha essa daqui. Fantástica. Olha isso daqui. E aí quando você percebe que o mesmo pintor que pintou essa montanha fantástica, pintou a pessoa que tá na sua frente, você fala, cara, se ele não erra,
no tom de uma pétala de uma flor, se ele não erra numa curva de uma montanha, ele não vai errar em você. Eu sempre fui meio estranha. E aí, um dia eu perguntei pro vô Antônio, eu falei, ai, vô, por que que eu sou assim? Estranha, sou bizarra. E aí eu falei, por que que eu sou assim? E aí ele me respondeu, você é assim porque o pai não erra. Nunca mais perguntei. Aí eu nunca mais perguntei. E quando eu consegui me aceitar aos olhos dele, de entender que eu sou assim, e que eu sou espalhafatosa, e que eu, na minha visão, fico melhor ruiva do que morena, e que eu amo, e quando amo, eu amo muito, e o que salva o meu coração é amar. E quando eu aprendi que eu sou leal, pra cacete. E quando eu aprendi que eu falo palavrão, e que eu sou assim, e que eu planto gato. Quando eu aprendi que eu amo bicho, e que eu amo roupa larga, e que eu amo Nutella, eu comecei a entender que eu posso amar tudo na outra pessoa. Eu tenho uma amiga, Nami, que ela fala que é uma das pessoas que mais me ensinam assim na vida. E ela fala que quando você ama, você ama. E amar não é excludente. Você não ama, por exemplo, a pessoa, ai, mas eu não gosto da sua chatice. Você não gosta dela, porque a chatice está nela também. É, obviamente, tem coisas chatas que é difícil suportar. Mas você ama. Às vezes eu tô muito brava com meu noivo, já tô com ele há muito tempo. E eu falo, ai meu Deus do céu, eu te amo até quando eu tô brava. Que droga! E aí você passa a amar a chatice, porque faz parte do outro. Se você ama, você ama. É, os meus bisavós, eles tiveram um casamento muito longo. E eu, na minha memória, não tenho memória deles brigando ou gritando um com o outro. E quando eu fui perguntar para os familiares em volta, a Rosário e o Lourenço brigava, gritava, ninguém consegue ter memória disso. Falei, imagina, como é que ficou casado mais de 50 anos e nunca brigou, assim, nunca gritou, nunca, sei lá, deu umas patadas. E aí a minha avó contou o que, que eles faziam. O vô Lourenço, quando ele acordava bravo, a avó Rosária perguntava pra ele assim, você quer conversar? E aí ele falava não. E ela falava, tá bom. Quando você quiser conversar, eu tô aqui. E ele, quando percebia que ela tava brava, mas ela não percebia, ele falava, eu acho que você tá brava, acho que não é um bom momento pra gente conversar agora. E quando ele se percebia bravo, ele falava, agora eu tô bravo. Agora eu não tô bom pra conversar. E o outro, e a avó Rosário respeitava o tempo. E aí o que acontece é que você tem uma relação de qualidade. Mas quem te contou isso? A avó Dita, minha avó. Ah, ela, a filha dele, né? É. Tá. Minha avó, mãe do meu pai. Legal. E aí quando você tem essa relação de qualidade, de você saber que você não tá no seu melhor para se relacionar com o outro, ou que você não está no seu melhor e não percebe, mas você tem um outro olhar atento e amoroso para você, você consegue desenvolver uma relação de qualidade. Mas uma relação de qualidade, ela só acontece quando você está presente no momento presente. Como quando hoje eu estava com uma dor de cabeça estruciante, e a Ana Cláudia só de olhar na minha cara falou, você não tá legal. E ela percebeu que eu não estava legal, porque ela estava presente, e porque ela já viu a minha cara quando eu tô bem. E qualquer cara diferente, eu não tô bem. E o benzimento, ele me proporciona isso. De seguir o caminho do meu coração. E de poder estar presente. Presente. Em qualquer um que esteja na minha frente. Independente se seja gente ou se seja bicho. Vamos terminar, Pan? Vamos. Porque eu já vi que se eu não botar um fim, você vai embora, né? Ah, você
você tá falando comigo, tá falando com você. Obrigado, viu? Muito legal. Vamos falar que eu tinha pensado até, né, de entrevistar você, que a gente tá aqui nesse retiro, né, do autocuidado das pacientes da Casa Paliativa. Sim. Mas eu já tinha te entrevistado e eu não via sobre o que falar, né? Ai, Chico. Mas aí você se adiantou. E você não vai me entrevistar? É porque antes de vir pra cá, você tinha falado. Você falou, ah, eu vou estar lá. É, se quiser gravar. Então vamos. Sim, legal. Mas assim... foi muito legal. Que foi pra lugares que eu nem tinha imaginado, né? Sim. Isso é muito bom. É muito bom não saber. Eu tenho um pouco essa prática de não saber antes de entrevistar, né? A não ser o nome, a profissão da pessoa, o que ela faz e tal. E é gostoso porque acaba levando a gente para lugares que a gente nem pensava, né? Sim. Então... O que eu percebo é que eu sou... Ser benzedeira é uma parte importante de mim. Mas eu sou mais que uma benzedeira. Ô, amiga, vamos deixar isso pro próximo? Sim! Oh, vamos deixar um suspense, porque eu já ia te perguntar, mas não vou perguntar, vamos deixar isso para abrir a próxima entrevista. Sim. Chega, não vai falar. Obrigado, Pan. Imagina. A Kiara até que se comportou, né? Aí, ó, tá boa. Os cachorrinhos é que ficaram doidos com ela.